A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, vamos falar rapidamente aqui neste vídeo, irmãos, que vai ao ar daqui a pouco, referente ao pecado de morte e pecado para morte dentro da congregação. Nós vamos assuntar este assunto, irmãos, porque está muito complicado nas redes sociais, muitas pessoas tocando neste assunto, muitos, vamos dizer logo a verdade, muitos críticos fazendo live, irmãos, e em suas lives, irmãos, abrindo oportunidade para pessoas entrar. Irmãos, e geralmente não vai entrar irmão da congregação, porque sabe, se entrar ali vai ser uma chacota, vai ser ali humilhado, né, irmãos? O que entra são pessoas de outras denominações e pessoas que no momento gosta da congregação, mas pessoas até católicos, né, que não tem denominação nenhuma. É aquele católico que só vai para a igreja dia de missa, mas não frequenta também. Não é aquele católico roxo, porque quando tem um católico roxo que vai todos os dias para a igreja, missa, esse católico roxo é aquele mais reservado, né, irmãos? Que ele está ali na sua igreja para quê? Para servir, né, a Deus mediante adoração a algumas imagens, alguns ídolos, né, irmãos? Que devemos respeitar a crença e a fé, não ocultar deles que onde eles estão ali adorando é feito por mão de homens, né, irmãos? Mas respeitando nessa forma. E o que vamos falar da congregação, irmãos, é uma coisa, querida Irmandade. Quero que vocês me ajudem a interagir neste vídeo. É uma coisa que estão falando, estão pronunciando. O número está aumentando de pessoas fazendo live e o nome da congregação está aí, logicamente, em evidências, né, irmãos? Quem é que hoje não entra no YouTube e vê a sigla CCB, não vê falando dos nossos irmãos anciães, né? Está tendo muita calúnia, muitas coisas aí que estão trazendo à tona de uma forma que não é, né, aquilo mesmo em si, né? Que não é aquilo mesmo em si. Mas, irmãos, veja bem, vamos falar do pecado de morte para morte, né? Antigamente na congregação, quem é antigo sabia que naquela época quem errava, quem pecava, quem adulterava, irmãos, era muito rígido. Os irmãos eram o seguinte: errou, pecou, aguarda no banco, né? No banco, que é o último banco da misericórdia. Mas da misericórdia por quem? Não é pelos anciães. É a mesma coisa da pessoa errar e os anciães falar: eu não vou dar liberdade porque eu não tenho a salvação para essa pessoa. Eu não tenho, logicamente, o perdão foi dado a todos, irmãos. A salvação, o direito, né? A salvação, o direito foi dado a todos. Mas o perdão é entre a pessoa e Deus. Vamos tirar, por exemplo, irmão, o que está na Bíblia, ali as 10 virgens, as 5 loucas e as 5 prudentes. As prudentes estava certinha, estava ali com as suas lamparinas acesas, que ali é aquela parábola, né? E as loucas deixaram apagar as suas lâmpadas. Pagou. E as prudentes com as suas lâmpadas acesas. Só que quando o esposo estava vindo ao encontro, 5 delas estava com as lâmpadas lamparinas apagadas, e pedir então para as que estavam com as lamparinas acesas um pouco do seu azeite, o qual a que estava ali mantendo aquela luz acesa ali, né, lamparina acesa, falou: não, se nós der para vocês emprestar, vai faltar a nós. Irmãos, e isso daí até no mundo aí, vamos supor, do povo, né, da população. Vamos tirar uma base: se você está em uma fila, está ali sofrendo horas e horas na fila,
E chega alguém que quer passar na sua frente, ou alguém desavisado chega e fala: não, também quero ter o direito de ser atendido primeiro. A população vai ficar ali, irmãos, irritado, vai falar: não, aqui não, nós estamos aqui faz horas, né? Faz hora que estamos aqui e vocês não vão aqui praticamente passar na nossa frente. E o que está acontecendo, irmãos, é o direito que nos foi dado da vida eterna. A salvação já está ali, basta nós ter obra, tem que ter obra sim, sempre bato nessa tecla. Mas, irmãos, é referente ao pecado de morte para morte. Antigamente na congregação se usava muito o pecado de morte. Os irmãos foram iluminados com certo tempo e foi-lhe colocado ali em mente em que ninguém tem o direito de julgar e de condenar. Mesmo que a pessoa errou, pecou, tem uma chance, tem o perdão. E esse perdão, nada mais, nada menos, não somos nós que temos que perdoar. Né? É quem é? É Cristo Jesus. Por isso que aquela fala do Cláudio Massola, em que diz bem assim: Cristo perdoa, nós não. Por quê? O povo julga, o povo lança no inferno. E por lançar no inferno, a gente ouve sempre alguém aí, alguns desavisados, irmãos, dizendo em que a congregação, irmãos, eu fico tão assim, só quem já viveu esses anos todos dentro da denominação, servindo a Deus, sabe, a congregação não jogou ninguém no inferno. Não jogou, gente. A própria pessoa que deu seu passo em falso e foi para o erro. Irmãos, vou colocar aqui um caso que aconteceu, um caso verídico. Eu contemplei, ninguém me contou. Eu estou aqui falando porque eu contemplei o que aconteceu, infelizmente, com o músico da congregação que está no Brasil. Este músico estava no mundo das drogas e de repente começou a congregar e parou de se drogar. Parou de se drogar, ele era um pouco. Você sabe que a pessoa quando se droga fica um pouco judiado, né? E ele começou a engordar, começou a criar afeição de uma pessoa com saúde. E esse músico, ele ficou assim, tão assim, vistoso, irmãos. E ele comprou ali um instrumento musical e começou então a estudar música. Logo em seguida, começou a tocar nos cultos. Logo em seguida, Deus preparou seu casamento. Em seguida, preparou filhos. E o músico estava ali pronto, tocando na casa do Senhor. Foi oficializado, Deus abençoando e um monte de coisa. Este músico, então, ele começou então a fazer corrida desses aplicativos, né? Não vou falar o nome aqui. Desses aplicativos aí, né, de corrida para levar gente. E você sabe que esses aplicativos tem algumas coisas erradas nisso aí, né? São pessoas vulneráveis, você vai colocar alguém dentro do carro e aquele alguém não, às vezes quando não é de família, ainda quando se interessa, né? E a pessoa não tem a cabeça no lugar, acaba caindo naquele laço. E ali tinha uma moça que se engraçou com o irmão e começou a perseguir o irmão, pegava o carro só para encontrar. E o irmão até chegou a falar para o monte irmã, para orar por ele, que estava caindo em erro. Quer dizer, já sabia o erro. E de repente soubemos a notícia que o irmão tinha pecado com aquela moça do carro. Logicamente, o ministério não precisou nem tirar a liberdade, porque quando a pessoa erra consciente, irmão, a pessoa mesmo ela não aparece mais na igreja. Ela mesmo corta sua liberdade. Quando a pessoa consciente do erro que fez, quando é aquela que não quer se justificar, fica brigando nas redes sociais porque tiraram a sua liberdade. Quando a pessoa erra, tudo bem, ela fala: não, eu errei. Agora eu vou lutar para me ter o perdão de Deus. Agora, quando é aquela que acha que a obra de Deus é de qualquer forma, servir a Deus você pode servir de qualquer maneira, você vai estar enganando a si mesmo. Os anciãos podiam chegar aí numa leva dessa missão resgate, dar liberdade para todos. Mas e aí, irmãos? Entre a pessoa e Deus. Tem pessoas, irmãos, que está dentro da igreja, erra, erra, erra. Os irmãos até têm locais que dão, porque eu já vi, dão oportunidade, volta a tocar, fica bonitinho ali dentro, mas de repente erra de novo. Tem pessoas
que não sabe ficar servindo a Deus, irmãozinho, e agarrar a oportunidade. É onde entra esta parte. Teve uma live, irmãos, de pessoas aí contra a congregação, que tinha um católico, e o católico perguntou ali naquela live, essa determinada igreja que vocês falam mal, assim. Irmãos, se vocês ouvissem a mentira descarada que aquele grupo de pessoas na live falou para aquela pessoa falou, tô boba, é isso aí que acontece lá? Irmãos, não tem nada a ver dizendo que a congregação joga no lixo, a pessoa joga no inferno, a pessoa se mata por causa da congregação. Irmãos, a pessoa quando vem tirar sua própria vida é porque ela deu muito lado para o adversário. E nós sabemos que quando larga a graça de Deus, 7 espíritos acompanham a pessoa. A pessoa ela vai ter uma batalha, uma luta contra aqueles espíritos mal. E se ela vencer aquilo, irmãos, aí sim ela vai estar provada. Teve ali um irmão que errou, pecou, e falaram para ele, né? Até no nosso meio pode chegar e querer condenar, irmãos. Isso daí eu não estou ocultando. Ah, vocês já estão no inferno, porque o que mais tem são pessoas no nosso meio que jogam mesmo no inferno. E o que aconteceu? O ministério viu que aquela pessoa recebeu ali o dom de línguas e chamou o ministério, reuniu ali e falou, não, vamos devolver a liberdade. Está confirmada, Deus perdoou. E está até hoje aquele irmão ali servindo a Deus. E tem casos de irmãos, deixa eu falar uma coisa, que quando está novo, que acontece alguma coisa assim, e que Deus perdoa, o ministério dá a liberdade e aquele irmão vai subir numa escada, porque nós estando dentro da congregação, dentro da obra de Deus, a cada parte que nós fizer, mediante a palavra de Deus, a obediência, o temor que nós vamos ter a Deus, nós vamos subir numa escada. Se nós erramos aqui embaixo, essa escada, nós vamos subindo, até chegar a um certo ponto em que os irmãos veem aquele irmão, ele, o que ele era antes, o que aconteceu na vida dele, hoje ele é um caro servo de Deus, serve a Deus em espírito e verdade. E na maioria das vezes esses irmãos recebem, irmãos, ministério. Só que o passado dele ficou lá atrás. Aí o que acontece? Alguém descobre lá no futuro o que aconteceu com ele lá atrás, o que aconteceu com um e com o outro. E essas pessoas que estão fora da igreja, não querem retornar, não querem deixar as pessoas entrar no céu, não querem deixar as pessoas prosseguir, quer arrancar, puxar para o lamaçal do pecado. E falou, lá atrás ele errou, fez isso, fez aquilo. Mas não conta aquela jornada que ele teve lá no comecinho até aonde ele chegou. O que ele sofreu, o que Deus pediu conta, a experiência que ele passou. E é isso que acontece dentro da congregação. A congregação que está no Brasil, você que não conhece, é de outra denominação, é da católica. A congregação que está no Brasil, ela não adota mais o pecado de morte, e sim para a morte. O para, podemos colocar embaixo, perdão. Pecado, se você se humilhar na presença de Deus, Deus perdoa. A congregação está usando este termo, só que eles vão lá na época, lá bem lá atrás, onde eram outros anciães, rígido, né? Seus pais, seus avós que foram com o Senhor, eles eram bem crentes lá atrás. E não matou eles, não deu depressão. Você sabia que lá atrás, por ser rígido, ao contrário, não dá depressão, irmão. Porque por ser rígido, a pessoa quando errava, errava já consciente que era errado. Hoje em dia, alisar a cabeça, o ego da pessoa, aí estraga. Por isso que a congregação está procurando agora voltar aquela rigidez lá atrás. Porque se for muito passando a mão na cabeça, erra, qualquer coisinha já diz que está com depressão, que tirou a vida. Mas na realidade,
quando perde o bem mais precioso, que primeiramente é a graça de Deus e segundamente a nossa família. O que resta para uma pessoa perdendo a graça de Deus e perdendo a família? Não resta mais nada, irmãos. É joguete na mão do diabo, irmão. E é isso que a congregação quer voltar, quer com essa rigidez, né? Com esta rigidez, que se torne de novo uma igreja em que você fica sabendo, se você passar aquela linha, você erra. E se você errar, tem a punição de ficar sem liberdade. E só que a congregação, nenhum irmão do ministério vai tirar o direito de você se pedir perdão dos pés do Senhor. Por quê? Agora não é mais pecado de morte, é para morte. Irmãos, não se assustem. Vocês novos de graça, até os antigos, né? Que a gente não via quase nada na internet, hoje em dia nós estamos vendo muita coisa errada. Você não se assusta vir parar na internet algum comentário sobre os irmãos de ministério, vir alguma acusação lá no passado. Não se assuste, irmão. Estamos em tempos difíceis. Olha só. Primeiramente, quando o adversário quer atingir uma área, ele não vai nos soldados, ele vai no comandante, no líder. Porque se ele derrubar o líder, o soldado fica batendo cabeça. O soldado não sabe para onde vai. Porque se o líder dá ordem sobre as estratégias, que as estratégias dentro da congregação é se livrar do mal, se livrar do pecado, se livrar das mal companhia, das más conversações, né, irmãos? E que está tendo muito mal conversação na internet. São grupos que, após o culto, se reúne só para discutir o que o irmão pregou, o que aquele irmão falou, o que o defensor fala. Os defensores estão sendo escrachados junto, irmãos, aí na internet. Então estamos aqui dando resposta e ajudando a nossa querida irmandade e pedindo ajuda da nossa querida irmandade. Vamos nos ajudar, irmãos. Enquanto nós estamos indo de bicicletinha, o diabo está passando de foguete, irmãos. E não vamos dar crédito, irmãos. Vamos ficar firmes no Senhor. Qualquer conversa que nós ouvir aí, clama o sangue do Senhor Jesus e procura ouvir coisas boas na internet, coisas em que a sua alma jubila, irmãos. Para que nada possa tirar a firmeza que você tem dentro do coração de receber naquele grande dia a coroa da vida eterna. Deixa aqui os seus pedidos de orações e vamos comentar, irmãos. Está difícil, viu? Está muito difícil, mas estamos aqui dialogando com a nossa querida Irmandade. Eu quis fazer esse vídeo para que vocês compartilhem esse vídeo nas redes sociais e o número, né, de nossos irmãos que estão aí em defesa da obra de Deus aumentem mais. Que é uma guerra espiritual, irmãos. Não material. Não é pessoal. Ninguém aqui tem raiva daqueles que criticam pessoalmente. Cada um tem seus lares, tem seus filhos, tem sua vida. É um que foram dos nossos, saíram do nosso meio. Eles sabem mais coisas como nós também sabemos. Só que quem está aí fora não sabe. Se deparando com uma live, com alguma coisa deles falando aí, vão acreditar. Né, irmãos? E peço para que esses, quando vem alguma live que falam, procure então, tem sempre uma congregação perto da sua casa. Visite, congregue. Você vai sair de lá maravilhado. Né? Rainha de Sabá foi visitar o templo de Salomão. Ela achou que ia encontrar uma coisa e saiu de lá maravilhada pela sabedoria de Salomão, né? Fiquem todos na santa paz de Deus. E uma outra coisa, deixa eu falar aqui. E não pense que alguém aí vindo denegrindo o ministério atual está te ajudando, não. Eles denigrem até Davi, que adulterou no passado, Salomão, que teve várias mulheres que podia ter, e outros mais. Eles falam daqueles que já dormem no Senhor, lá de antigamente, que está na Bíblia.
Então, o crítico sempre criticou a obra de Deus. Lá está na Bíblia, né? Naquele tempo. E hoje não seria diferente, né? Fiquem todos na santa paz de Deus e no grato amor de Cristo Jesus. Dê sua opinião. É válido.